Lourival Covre Cardoso, de 52 anos, foi detido na manhã de ontem no bairro Vila Poranga, zona rural do município de Barra de São Francisco, no norte do estado. Ele confessou o assassinato do professor universitário e ex-candidato a deputado estadual Genário José da Mata, conhecido como Genário Sanfoneiro, de 68 anos. Desde o dia seguinte ao crime, nós, por meio de testemunhas e imagens de vídeo monitoramento, conseguimos identificar o autor. Né? o veículo estava no nome da filha dele e ele após o crime fugiu para a barra de São Francisco na verdade retornou né porque ele mora lá morava lá então a equipe se deslocou até aquele município né? realizou a detenção dele e recolheu peças de vestuário e apreendeu o veículo também né? ele foi encaminhado à delegacia local e confessou a prática do, do crime embora tenha alegado legítima defesa no curso das investigações né, ficou constatado que essa hipótese está descartada. O crime aconteceu no dia 4 de junho. Segundo a polícia, o assassinato foi motivado por uma disputa por um terreno no bairro Alvorada, em Vila Velha. O genário, ele alegava que adquiriu a propriedade por uso capião, né, porque ele já tinha posse há muitos anos desse imóvel, uma chácara no bairro Alvorada. Por sua vez, o Lorival, ele alegava que comprou essa propriedade. Esse imóvel pertenceu ao irmão do genário. Né, e o Lorival afirma que afirmou né, que o Antônio José da Mata, né, que é o irmão falecido do Genário, vendeu essa propriedade para uma pessoa e ele, o Lorival, comprou dessa pessoa o imóvel. Genário foi morto com várias pancadas na cabeça na porta de casa em Alvorada. Segundo a perícia da Polícia Civil, foram encontradas pelo menos cinco lesões graves na cabeça da vítima. Além disso, foram encontrados vestígios de sangue de genário numa bota de Lourival. O fato foi confirmado após o resultado de um exame de DNA. Lourival teve a prisão preventiva decretada e foi encaminhado a um presídio. Agora ele está à disposição da justiça, está no presídio, e ele vai responder ao processo no cárcere, enquanto preencher os requisitos da prisão preventiva.